vocês, pessoal, eu sou o RD Vermelhas. Gente, eu faço uma dança. Gente, eu faço uma dança. E se faz favor? Ah, tá, agora que fizeste. E se faz favor, tira o vídeo. E se faz favor, tira o vídeo que estavas a ver. E tirei há mil anos. Ok. Olá, pessoal. Olá pessoal, eu sou a Rita Gamarejo, com mais um vídeo para vocês. E bom pessoal, basicamente no vídeo de hoje estamos aqui para fazer um Equipe Tumult aqui com o Ângelo e com o Rafa Ginja. E bom pessoal, mas antes de fazermos o Equipe Tumult, pessoal, eu quero que vocês já deixem o vosso likezão, subscrevam aqui no canal se não são inscritos e ativem o sininho das notificações para receberem todos os vídeos novos. E agora bora começar! Eu não sei por onde é que o nosso autocarro vai calhar, mas se calhar em Parque Agradável, eu quero ir para Parque Agradável. Querem andar de barco? Eu sou ótimo. Sempre que eu vou com o Ângelo, sempre que eu gravo com o Ângelo, ele pede-me sempre para conduzir o barco. Gente, já és bom no barco? Sério? Sou bom. Mano. Olha, eu vou para aqui. Vou ver se consigo desbloquear, tá? Eu vou para as ilhas. Para as ilhas? Para as ilhas, exato. Eu vou para o mesmo sítio. Eu vou para o mesmo sítio que o Ângelo, para desbloquear também. Porque o meu mapa aqui está preto. Mas não vais para aí. Aí não. Tá-se. Porquê que não vais para aqui hoje, Ângelo? Devíamos ficar todos juntos. Tu já desbloqueou. Eu sei que isto é... E daí, mano? Vem para aqui, ó. Eu sei que isto é aqui tudo muito, mas eu não quero saber, mano. Vou de barco. Mãe. Eu nunca vi um baú debaixo de uma escada por acaso. Dias. Já tem lá na lendária. Qual? Ei. Espera. Atira a arma para o chão. Ah, ok. Já tirei. Eu vi. Podes apanhar. Podes ficar com a... Aliás, não. Fica tu com a pão porque já tenho tática verde. Não, eu já tenho. Eu vou ficar aqui à pesca. Ai, nem reparei que já tinha desbloqueado aquilo. Espera, há uma cana de pesca aí? Não, eu é que já estou com a cana de pesca. Mas olha, se algum de vocês encontrar uma cana de pesca que eu estou a falar do Dias, dá aí, se faz favor. Sim. Mano, eu só pego pedra. Por que é que eu só estou a pegar pedra? Eu não quero pedra. Não queres material? Uma pistola? Quer dizer, eu quero material, mas eu queria também armas, porque eu vou botar uma bosta. Puta, olha, só que eu acho que é Ângelo, fica tu com a cana que eu não só preciso. Tenho uma não... minigun de cura. Epa, marca a cana! Puto, marca a cana! Deixa estar. Já marquei. Tush, eu conduzo o barco, ok? Para irmos mais rápido para safe. Que é isto? Aprimorar arma. E tu não pode ser aprimorado. Pega. Ok. Não sabia que isto agora. Agora tu consegues melhorar a tua arma. Pega. Yeah. Não sabias? Não sabia, Ginja. Sabias? Só não sabia qual máquina. Só existe um tipo de máquina, mas está em praticamente todas as cidades, sítios e isso. Olha, já... Ah, esquece. Nem vou levar a cana. Ah, mas... É preciso quando? Tu olhaste este baú. Baú da boa... Coisa. Da cá. Vá, anda de barco, anda de barco. O que é aquilo? Pera, sai lá do barco. O meu envelopamento é mais fixe. Tá-se, mas depois passas para trás. Sim, eu sei. Eu acho que o meu era mais fixe, mas já, se gostas mais do teu, vamos com o teu. Bora. O meu é bem fixe, meu. Sim, mas o meu também acho que o meu é fixe, por isso nem digo isso. Sim, o teu também é fixe, só que... Olha lá. Para mim são os dois a mesma coisa, também gostava de ter este. Estou a fazer o barco perder boa vida, mas eu tipo estou-me a cagar. Ah, espera, olha para aqui, olha para aqui, que nós temos de também desbloquear. Mas aonde? Aonde? Havia onde uma caia azul. Ah, eu não. Eu não tenho de desbloquear, mas bora para lá. Já estou num barco. Nós também. E nós estamos mais divertidos porque o Ângelo está aqui a dançar. Tadá.
Enquanto tu não podes dançar e eu estou a fazer uma viagem segura. Eu estou a fazer uma viagem segura pela Dias, eu estou a correr mais rápido do que Portugal. E nós estamos a fazer uma viagem segura. Olha, anda para o airdrop. Então eu também. Estás a fazer uma viagem mesmo muito segura. Posso ficar com o airdrop? É que eu não tenho quase armas nenhuma, só tenho duas. Ok, fica. Mas eu é que grabo. Tá bem, mas deixa-me ficar com o airdrop. Olha, Scar. Scar é minha Scar. Ângelo, queres ataduras? Toma ataduras. Ângelo, para quieto, Ângelo. Eu sou melhor que tu nisso. Bye, Dias. Ângelo, anda cá. Tu não sabes conduzir bem o barco. Help me. Sai do barco, Ângelo. Sai do barco. Bye. Olá, Ângelo. Ok, vem cá. Que este barco é super mega. Eu já não quero esse barco, anda para este que este é melhor. Então vai neste que eu vou noutro. Não, neste! Mas... Não! Eu tenho de tentar desbloquear esta área. Fogo, desbloqueias isso no criativo, mano. Não dá no criativo. Dá. Dá sim. Eu tentei desbloquear, olhem, eu tinha desbloqueado esta área no criativo, só que depois está a preto agora. Então não sei porque que eu desbloqueei muitas áreas no criativo. Anda. Pois é, oi. Onde é que está para desbloquear? Olha, mano, eu vou para a área deles porque eu só quero fazer aquilo, mano, eu só me preocupo com aquilo. Para além disso, nós estamos a ganhar. Mas também. Ai, tira boa vida, o barco. Dias. Eu nem sabia que eras tu que estavas no barco. Pensava que era um gajo qualquer. É a gangue do barco. Vou disparar para este barco. Toma! E eu estou a disparar. Olha aí! Ganda de dito que agora não tenho com o barco. Ah, mano, para que é? Tá bem, para, mas. Tá bem, já chega. Foi só porque me tinhas batido no barco. Bora. Guerra de barcos! Guerra de barcos! Ainda bem que eu não estou aí. Guerra! Gente, é a guerra que tu queres? Olha, já consegui. Ok, já chega! Não tens vida ao barco! Ah, estou a disparar! Corre! Onde é que estão a disparar? Olha, pera, eu vou fazer aquilo. Okay. Aquilo. Matei um no mar, na água. Está aqui bazuca! Roubei uma bazuca a um gajo. Está aqui um gajo, Dias! Espera, mano! Se ficares parado, eu vou ir ter contigo, não é? Mataram. Mano, tu és grande ladrão, tu sai do meu barco! Nem fui eu! Espera, mano! Deixa-me entrar! Xiii, não grites! Eu vou ir ter convosco. 31. Matei. Mataste. Sai do meu barco. Quem é que está no teu barco? Oh, Dias, sai do meu barco. Aníbal, vocês têm babas de bazuca? Sai do meu barco. Eu tenho um lança-granadas. Espera, mano. Agora não posso que eu estou aqui concentradinha a tentar matar um. Para, Ginja. Mas vocês têm? Oh, Ginja, para quieto! Estás-me a passar por cima, estás-me a tirar a vida! Oh. Eu! Tu! Matei! Puto! Mano, Fónix, puto! Estás-me a enervar! Deixa-me Mano, para! Não sou eu, burro! Oh, bote do caracas! Oh, bote do caracas! Estás-me a enervar! Matei, pronto! Fogo, aleluia! Mano, deixa-me matá-los, mano, por favor. Estás sempre a fazer isso. Então, não tenho culpa. Não. Eu só tenho duas skills. Não, mas é que, tipo, eu quando encontro, tipo, eu... Tu matas logo, mano, também. Podias deixar lá, mas vocês não têm mal. Tu queres que eu fique parado? Quero. Ficas muito bem parado. Oh, Ginja! Pior. Tenho cuidado das coisinhas.
34 tem. Já entendi que não és tu. Morto. Mano, olha o anjo, estás a ser grande ladrão de quilo, mano. Eu estou com 0 quilos. Deixem-me fazer uma quilo. O que é que eu fiz? Eu nem sabia que estavas aqui. Oh, Ginja! Puta, vai-me enervar. Queres vida? Nem tento tirar. E mesmo se tirasse, tinha aqui a minigun de cura. Dias. Ai, pera, morri. Eu ia roubar o barco dos índios. Mano, agora querem apostar que vão-me roubar aquilo. Querem apostar. Não são, podem nem ser vocês, mas vão-me roubar aquilo de certeza. Porque tipo, eu deixo os gajos a soro, mas depois vocês roubam aquilo. Eu não estou a dizer de vocês. Deixem-me acabar de falar, por vocês favor. Vocês já têm a vossa configuração. Nas armas. Têm a vossa configuração. É o que eu digo, mas, mano. Já me roubaram aquilo. Não estou não a dizer de vocês. Tenho. Mas estou a dizer de outras pessoas. Que me roubaram também aquilo. Também nem fiz que jogar. Como é que tens a tua configuração? Eu? A minha... está mudada. A minha está com bots. Oh, Ginja. Ai, oh, como Dias. Assim com bots? Dá para pôr bots? Já dá. Ginja, espera. Dias, espera para mim. Não, Ashley, agora não posso. Eu já te vou ir buscar, tá-se? É que agora vi aqui um gajo e pelo menos deixa-me fazer, pelo menos eu quero fazer uma kill. Matei agora um. Só faltava dar uma kill zona de sniper. Espera. Mano, eu venho depois até aqui. Eu venho até aqui fora da safe para fazer kill. E depois os gajos roubam-me aquilo. Vocês estão de parabéns, equipa. Tipo, eu estou a dizer configuração, tipo, se tens tipo, podes parar no... no R2. Isso. Ah! Sim! Isso! Tens as tuas configurações. A minha está errada. A minha está certa. Não, Ângelo, entra no meu, que o meu é melhor que o do Ginja. Eu paro quieto, entra aí. Não é! Mas o teu tem menos vida. Para, mano! Fogo! É por isso que eu já não jogo com o Ginja há bom tempo. O gajo dele faz bosta. Olha, não te esqueças, tens de dar. Eu estou com 175 de vida e esse gajo que é da minha equipa ainda quer dar mais, ainda me quer dar mais tiros no barco, é muito okay, esperto esse gajo. Não tiro, olha aí. Pera. Não, não tiras vida, Pera. Vou matar um no mar. Matei um. Ai, como é que eu não matei? Não é que o sítio tem mesmo na cabecinha. Fogo, agora é tu plasma. Eu roubei uma quiva a um gajo. Mano, eu tenho um gajo de outra equipa. Sobe para o barco. Eu tenho um gajo de outra equipa no barco, mas não interessa, sobe. Ah, este gajo eu roubei-lhe a bazuca. É. Foi ele que eu roubei. Oh, como é que eu fiz isto? Nem sei. O gajo não me quer trazer as babas. Ai. E também preciso de babas. Para tu, né, mano? Tu é que começaste. Tu é que mandaste mísseis. Pois, tinhas começado, mano. Eu estou com 64 de vida. Eu também para o pé de ti. Estou com 64. Onix, mano, és ganda bota. É por isso que eu já não jogo contigo. Ganda bota o quê, puto? Eu vou para o pé de ti e começas-me logo. Headshot. Matei. Puta, não acredito nisto, mano. Que ladrão de quilo que este gajo foi? Este gajo azul estava dentro do barco, mano. Eu deixo o gajo a soro, mano. Eu deixo o gajo a soro e tudo, mano. E aquele gajo, aquele bote de bosta, vai-me roubar aquilo, né? Bote da bosta. Eu preciso de babas de sniper e de bazuca. Boa, Ângelo. Matei a cantinho. Isto já me está a enervar, mano. Como é que estes... Que é, mano? Tu é... Diz, acho melhor ficar escavado. Não sei o que é que aconteceu, mas acho melhor ficar escavado. Espera aí. A Scar não atira ao longe, pois não. Ira. Atira. Não. A Scar é uma arma de alcance. De longo alcance. Mano, por favor, deixa-me só fazer esta kill, mano. Eu estou-te a pedir, okay, mano. Ok, eu deixo. Ah, mano, não acredito que me roubaste aquilo. Não foste tu, mas eu não acredito que me roubaram aquilo. Boy, ainda por cima prendes-me aqui dentro, né, mano?
Puto, se tu fosses da minha equipa, estavas no lixado. Um gajo. Sim. Ai, estou-me a disparar. Entra. Não. Vai já, mano. Ah, mano, que bots, meu. Vocês são ganda bots. Aí, vai, vocês... Dias, aproveita agora, tens babas. Ok, Dias, aproveita mano, agora. Eu não estou a acreditar nisto, mano. Nós vamos ganhar a parte, mas eu estou com zero kills, mano, porque eu não estou a encontrar ninguém. E os que eu encontro são Zé Costas, mano, e depois os que eu encontro também me roubam aquilo. É que eu estou mesmo a ficar farto disto, Gisa, mano. Então eu vou ao pé de um, mas depois roubam aquilo, mano. Matei um. Dás-me babas de sniper, por favor. Queres ver? Agora vou ao pé deste e pronto, eu disse, vou ao pé deste vai, e roubo aquilo. Mata. Que fixe. Não. Mano, agora vocês não me deixam fazer nenhuma kill, mano. Fogo, literalmente. Boa, agora babas de sniper. Yeah, bem no final da eu ainda não fiz nenhuma kill. Porque vocês roubam aquilo. Não estou a falar de vocês, não estou a falar de outros gajos, mas roubam aquilo à mesma. 98. Ah, bom, não vai, mano. Mano, tu estás com um ganda sniper, mano. Vai para o caramba. Não, mano, agora vais ver. Eu? Não, és tu. O outro da outra equipa. Ok, vai, tá duas aqui kills para ganhar. Está aqui um gajo da outra equipa, tá bom, gajo. Peraí, gente. Matei. 99. Ah, no fim do camisa, consegui uma conquista. Vou dançar. Fisco. Pronto, isto foi umas 8 kills. Mano, sortudo, mano, eu não. Mano, vocês são grandes sortudos, mano. Então, vocês estão. Mano, isto não vos enerva, mano. O que me aconteceu agora enerva bué. Pelo menos a mim enerva. Por causa de que tu vais ao pé de um gajo, mano, e depois roubam-te aquilo, mano. Mas Ginja, fizeste quantas kills? Foi umas 10 ou 11. Mas vamos só neste vídeo. Espero que tenham gostado, agora que terem visto. Deixem-me já lá falar que dão. Subscrevam aqui no canal se não são inscritos e ativem o sininho das notificações para receberem todos os vídeos novos. E é isso. Tchau! Fui! Metam para falar pelo grupo, ok? Tchau!